Bom dia! Hoje é domingão aí no Brasil, aqui também, né? Óbvio. Mas aqui ainda são 9 horas, 10 horas da manhã. Estamos tarde, né? Atrasa bem. Porque hoje o parque fecha às 6 horas, senão a gente não curte nada, né, filha? Então a gente tá indo hoje pra Universal. Também dá agora a lista aqui, ó. Aqui Toda a faz série é lepe. bagunça. Olha isso, Aqui gente. faz Não... bagunça. Tá que faz bagunça. Ô Aqui bagunceira! Ô bagunceira! Ô, bagunceira! Bagunceira! Menina, já perdeu meia, já molhou meia, não quer usar sapato nenhum, a gente só bota meia. Tá muito fashion, só que não, né? Então, estamos indo para onde? Para o Universal. E é isso, já estamos prontos, já está tudo aqui. Mochila nas costas, bolsa na mão e acabou. Vamos. Vamos, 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 vamos. Lavei o cabelo ontem à noite, quando eu cheguei, apaguei. Meu cabelo tá péssimo, mas depois eu vou soltar ele. Vem cá, amor, tem que botar aí o que que é. Não, eu vou botar não perturbe, que eu não quero que. Peraí, sai aí. Deixa eu tirar. A gente vai botar aqui, que a gente não quer que limpe o quarto. Vai, vai, vai. Sai com a Alice que eu seguro a porta. Vai. A gente não quer que limpe porque o quarto está uma bagunça. O elevador é onde? Aqui. Tô perdida já. Então, estamos indo. Vamos dar o um tchauzinho aqui, ó. Até mais já já. Sobre o City Walk daqui ser menor do que Orlando. Ele é quase do mesmo tamanho, né? Só que ele é esticado, porque Orlando mais é comprida. Assim, é em volta. E esse é mais esticado, mas tem muita loja. Tem muitas opções de lojas. E tanto de roupa quanto de comida. Uma praça de alimentação enorme, diversas opções. E aqui o ingresso do estacionamento é mais caro. Ele custa 25 dólares para os parques em geral. Se você quiser um parquinho específico, né? É, custa quanto? 50 Não, dólares. 35. 50 é o VIP lá em Ah, é frente ao isso parque. mesmo. Acho que é 35 35, dólares. isso. E E 50 é de VIP, frente pro né? De parque. frente pro parque, tipo, pertão, entendeu? Quase em Olha o frente. VIPão. VIPão. Ninguém vai pagar 50 pra pagar mais o ingresso, né? O ingresso a gente ainda não sabe o valor, mas já já eu falo pra vocês. Vou deixar aqui na tela, tá bom? Valeu. Thank you.
entramos, a gente passa ali primeiro, sempre pelo portão onde eles fazem detecção de metais. E na entrada tem a bola da Universal, cadê? Aqui, ó. A daqui é vazada, né? Prata com um nome dourado, meio vazado. A de lá da Universal Studios de Orlando é toda azul. É totalmente diferente, tá vendo? Uma coisa mais retrô mesmo, né? Mais antiguinha, mas é lindo também. E agora a gente vai comprar os ingressos e correr pro Baby Care Center, que é a nossa parada principal, porque olha só, deixa eu mostrar pra vocês aqui de costa ali esse. Tá vendo aquela manchinha? Aquela manchinha é o que vocês estão pensando. Vazou a fralda. Então nós vamos lá agora trocar roupa. Ela não pode nem manter a roupa, gente. Ainda bem que eu trago mais roupa. Vamos comprar pra gente poder entrar pro parque. Então esse tapete vermelho. Dá licença que eu vou passar no tapete vermelho. Vou mostrar pra vocês agora. Olha isso, tapete vermelho. Olha a Universal Studios daqui, ó. Tapete vermelho, ali é a entrada. $120 o basicão, que é o General Admission, né? Tem o VIP Experience, que você pode entrar nas filas e tal. E esse General Admission é o mais baratinho, foi $120. Eu falei reais? Eu falei não. $120. Aí, a gente já entrou, a fila tava grandinha, mas é mais rápido do que a da Disney. E agora nós estamos vindo aqui na parte de tentar trocar a Alice. Eu vou ver se no banheiro tem o trocador. Porque aqui não tem essa parte de bebês. Não tô achando não, né? Mas Universal já tá perdendo. Porque criança também vem pra Universal. Só tem esses daqui, ó, de parede. Eu vou ter que trocar sozinha. É assim. É aqui a Fiona. Que legal. E a gente tá naquela que vai tirar foto com o Bob Esponja. Larga, filho, Bob Esponja. Tchau, tchau, tchau. A gente está indo agora no Studio Tour, que é a primeira atração que a gente vai ir. Só tem nesse parque, e é muito legal, passa por todos os estúdios onde é gravado as coisas. E tem que descer essa escada rolante aqui, que a gente entra na parte de cima do parque. E eu vou filmar tudinho do estúdio pra vocês, a lista tá aqui. E hoje tá um sol desgramado. E hoje que eu trouxe a menina de roupa de frio, gente. Eu tô aqui na escada rolante segurando um carrinho, falando com vocês, fazendo 30 coisas ao mesmo tempo, ó. O brinquedo é esse daqui, ó, Studio Tour. Tá 20 minutos de fila. Aí tem que deixar os carrinhos aqui, ó, no stroller. Estacionamento de carrinhos. Aqui, ó. Estou procurando uma vaga. Estou procurando uma vaga. Estacionamento de carrinhos está cheio, ó. Achei. Achei uma vaga. Tá no, nesse aqui, ó. Stroller Roller Section D. Vou deixar o guarda-sol aqui. Vou levar o boné e a mochila. Vou levar o quê? Uma fralda. Porque com criança a gente tem que andar com a fralda e o brinquedinho dela. Aí você passei ali, ó, naqueles ônibusinhos. Tô fazendo uns vlogs assim, bem vida real, bem doideirão pra você. Bem tudo que eu tô fazendo, entendeu? Pra vocês se sentirem aqui na vida real. Ó, sai um trenzinho. Eu acho que a Alice pode ir, né? Porque é só um trenzinho. Nem perguntei, mas chega ali a gente pergunta aquele inglês maravilhoso nosso. Falando assim, baby, baby, pode? Eu vou passar aqui por baixo, que o problema tá aqui, ó. Segura minha bolsa. Aqui, minha bolsa. Bati a canela, vou ficar roxo em outro canto agora. Vou ficar roxo em outro lugar. Você vai passear agora, filha? Ai, amor, tô acima do peso.
acima do peso, né, filha? Tem alguém com sono? E aqui a fila de espera tá de 20 minutos, mas pelo menos é na sombra, né? E eu esqueci de jogar essa caixa de bala fora. Então estamos esperando. É, eu vou jogar fora. Trouxe a mochila e trouxe a fralda e um brinquedo que sabe enjoar, tá aqui. Né, meu amor? Que? Did you have a thank you? You made everybody happy. They're the best. I love them. Even though $4 and $25. Okay, Jimmy. I know you guys are excited on that. $12. We're taking you guys down to the original 200 acres that make up Universal Studios. So this is where it all starts. The Phoebe these are about to be taken down. Esse aqui this é TV show que ela just wrapped in filming. A fica esmaiando ali um exemplo. Mas a gente não fala inglês, então a gente não vai ter nada. You can watch every episode of the Mindy Project on Hulu.com. Ali estão para quieta. Estou tentando distrair lá, mas ela está com sono. E aqui vai mostrando os estilos, ó. Muito legal. With Craig T. Nelson, Parenthood. Now se passa do... Hoje na minha cabeça é um óculos 3D, porque tem alguns momentos que são 3D da atração. Olha, que foi, amor? Que foi? Tá com sono. Olha aqui, hoje foi gravado o TED. This is where they filmed all of that TV show. Now over on the left-hand side, there's Ted. Ali do outro lado, eu vou mostrar pra vocês o estúdio, ó. This is where these tan and white office buildings. That's where you'll find the biggest writers, producers, and directors in Hollywood. So Universal Studios, we're not just a theme park. All of this is a part of a much larger company called NBC Universal. It's one of the largest entertainment companies. Guys, Edge of Glory music video. If you watch that music video, it's really true. That one on the right, we're gonna get another great view of our New York Street set. And you guys can see there's a little bit of set decoration out here in this area. It's 4 acres, all designed by Steven Spielberg himself. Now Spielberg, he's just one of Universal's famous director friends. We have a few of them. Another is the Kiwi director, Peter Jackson. It's the original King Kong that, made me want to direct me. The new sound stages. So we're kind of going like in a weird way on the back lot. It's very peaceful, so quiet out here. This is Amity Island over on the right hand side. And I'm sure you guys have heard, yes, they did have a problem. Oh, no, maybe not. No, I don't want to scare you guys, but take a look to the right hand side. There's something in the water. That tells me that you guys are already in something that we call a film set, a picture car. Just like the ones over here to the left-hand side. So what exactly is a picture car? Well, really, it's just any car that appears on screen. It could be a movie, TV show, music video, still photo shoot, you name it. Now, you'll notice a picture car doesn't necessarily have to run or even have an engine, like our Flintstones vehicles. They would... But here, nice folks in this brand new oil truck. They just want to check out 6 points, one of the oldest sets on the universe. Right. Most of this sets out. Oh no. Oh my. Okay. Yeah, let's just keep speeding past. I don't want any parts of Carmen Kane say, no, Carmen, leave those people in car 4 alone. Oh my goodness. We really work for you guys. Now, we are in Norman's backyard, as you can see. Pretty much a disaster out here, right? This is one of the most intricate, most colossal sets ever constructed on the Universal property. You guys are looking at the crash site, and this appears in Steven Spielberg's sci-fi thriller, War. You'll stop at nothing to eliminate his target. Every living soul on this vehicle is in serious danger. Other than that, all right. Don't you? Sorry. That's better. We're moving your vehicle to a safe location until we have the situation.
work for you. Oh, really? Well, tell me, Roman, who do you work for? We don't work for nobody. Cop, I suggest you clear out of here, otherwise we can't guarantee your safety. Guarantee my safety? I'm the one holding the gun. Yeah, but mine's a whole lot bigger than yours. Hobbs, escort this novice out. Saímos do estúdio tour e o castelo do Harry Potter no fundo. Hoje o sol tá de castigar, sabe? Hoje tá o sol da Califórnia, que falaram pra gente que estaria todos os dias, mas tá seco. Então, pra hidratar a Alice, a gente tem que dar o soro fisiológico aqui no nariz, porque ela tá melhorando a gripe, pra não ressecar, e acaba que ela engole um pouco e dá bastante mamar, porque como ela não come nem se alimenta de outra coisa, só de mamazinho, então a gente tem que ficar hidratando ela o tempo todo. Ela mamou quase a atração inteira do Studio Tour. Como eu falei antes, é uma atração que pode ir crianças, mas não foi tão legal porque, assim, tem horas que fica escuro, tem horas que fica 3D, tem hora que joga água e a gente ficou preocupado com ela. Ela acordava e levava uns sustos, assim, a água caiu bem nas costas dela, tadinha. Então, assim, vale a pena, mas é meio complicado. Paramos agora! Agora nós vamos comer aqui em Springfield, ó, nessa sombrinha. Papai chegou, vai lá pedir a comida. Não. Ali, vendi aquela. Aquele copo recarregado que você queria? Ah, quanto? Ali, velho, não sei. Mentira, você tá querendo que eu vá pra eu comprar, não é? Ele fica com vergonha de pedir, aí ele fala que inventou as histórias pra poder me comprar. Vai lá usar todo o seu inglês, tá bom? Todas as vezes que a gente vem pro Parque da Universal, a gente sobe comer aqui nessa área de Springfield, porque aqui tem umas comidas boas, gostoso e bastante opção. Então fica a dica aí, ó, pra você que vier. Alguém tá querendo pegar o celular da mamãe. É, deu calor, já tirou até a calça. Todo dia eu trago roupa de frio e de calor pra ela. Trago shortinho, vestidinho, e hoje eu não trouxe. Aí deu calor, vê se pode. Voltou de novo. Ele voltou pela segunda vez. Ele tá com vergonha de... Vai pedir logo esse negócio, amor. Caraca, eu vou ter que pedir. Chegou o nosso almoço. Pasta e meatballs. Depois e o meu é o branco. Da Universal. Ei, relê. Olha isso, de botinha. São vários carrinhos, por isso tem bastante gente, ó, as filas pra cá. Hoje é domingão, são o que agora? 11 horas da manhã, é meio-dia, tá lotado, parque. E é isso, estamos aqui. Vou mostrar um pouquinho da atração pra vocês. A internet da Universal é melhor do que a da Disney. É melhor do que a da Disney. Só que na Disney tem negócio de trocar bebê, aqui na Universal não tem. Tipo, cada um tem suas peculiaridades boas, né? Hoje meu cabelo tá uma porcaria, que eu lavei ontem à noite, dormi, apaguei. Segundo o Bruno, ontem eu dormi e acordava de vez em quando. Ele falou que ele falava comigo, eu tava dormindo. Eu tava dormindo com a Alice, aí ele falou que às vezes falava alguma coisa comigo, aí eu acordava e falei assim... Tipo assim, pra ele ficar quieto, que nem tava dormindo. Não, eu falava não, às vezes eu tava quieto e você... Sozinha. Ele falou que eu acordava do nada assim... Fazer criança dormir é uma bomba relógio, né? Aí a gente fica assim, tipo, na hora que dormiu, a gente não quer que ninguém acorde a criança. Ainda mais que ela fica cansada o dia inteiro. Então, assim, de noite a gente quer que ela durma bem. Aqui a gente só faz passeio durante o dia, de noite a gente dorme. A gente não passeia durante a noite. Então, vou pegar aqui dois óculos. Esse aqui, ó, tem óculos 3D. Porque tem alguns pedaços da atração que precisa do óculos. Aí quando a criança dorme, a gente não quer que ninguém acorde, então a gente fica... New York City. Little does anyone know that music in the maze is now built in New York City. It was all done here in Southern California. Not even in downtown LA. It was done in the movie studio boundary.